Amplificador para graves. Placa para subwoofer. Amplificador de graves para subwoofer. Ou grave subwoofer. Faixa ampla, canal direito, faixa ampla, canal esquerdo. Sistema estéreo assistido com graves. Amplificador de grave, outra opção, né? Usando uma placa full range ligada a um alto-falante dedicado chamado subwoofer que só reproduz graves profundos. Uma placa ajustada com a entrada B para médios e agudos. E médios e agudos, placa esquerda, entrada B. Filtro de subwoofer ou filtro para graves. Amplificador para graves. Médios e agudos. Conectado apenas no alto-falante de médios com um filtro supressor de agudos. Amplificador para médios, com filtro, canal esquerdo, amplificador entrada C, amplificador canal direito direto ao tweeter, canal esquerdo, amplificador para agudos, conectado diretamente ao tweeter. Cada canal desse tem seu controle de volume independente, ou 2 a 2. Um canal ligado a um alto-falante de subwoofer, apenas frequências subbaixas irão passar, porque o alto-falante subwoofer só consegue fazer assim. Amplificador para graves. Ligado na placa de subwoofer que tem um controle que você pode para a esquerda ser subwoofer, para a direita ser amplificador de graves. Modificação, é claro. Ou um simples canal para você ter monaural. Um sistema simples estéreo. Faixa ampla para caixas de três ou duas vias. Uma unidade para graves com filtro de subwoofer do Nabucco. À esquerda e no canal direito, um amplificador de faixa ampla, ou seja, no canal esquerdo você reforça os graves e o canal direito você ouve. Isso é uma espécie de mono. Você pode ter apenas um transformador de potência e você pode ter uma simples, única placa de fontes. Você pode ter um simples transformador ou mais transformadores e duas placas de fonte DXS. Você pode ter um, dois, três ou quatro transformadores e quatro placas de fontes. Isso é tudo uma coisa que depende de você. DX Classic 2. Você pode ter um único transformador. Você pode ter dois transformadores, três transformadores, ou quatro transformadores, ou um imenso vendido pela Proeze. E você pode ter uma única placa com 40 mil microfarads de filtro. Você pode usar também a fonte do Nabucco com 44 mil microfarads e diodos de alta velocidade. Também você pode usar duas fontes. Elas podem ser iguais ou diferentes.
Também não há problema se você quiser ter quatro fontes de alimentação, quatro placas de fonte, mesmo que ela tenha condensadores de valores diferentes. Você pode usar um transformador, dois transformadores, três ou quatro transformadores. Você pode o DX Classic tendo uma placa única e fazer a placa da fonte por você mesmo. Você pode ter apenas um canal DX com um único canal com uma placa de fonte de alimentação. Você pode fazer o DX Classic em estéreo, são dois canais e uma única fonte de placa de fonte de alimentação. Não há nenhum problema se você quiser ter dois canais do DX Classic com duas fontes, com duas placas de fonte, e poderá ter um único transformador ou dois transformadores. Você pode ter na direita DX Classic 2, à esquerda DX Classic 2, e no meio você junta, na placa do meio você junta os pontos do jumper para fazer grave, para engravidar, tornar grave essa placa, e duas placas de fonte. Assim você tem um canal esquerdo, um canal direito e um canal exclusivo para graves. Não tem nenhum problema se você quiser fazer um canal para graves no meio e quatro canais em faixa ampla. Você pode ter também um amplificador para graves entrando na entrada A e ligando o jumper para engravidar. Você pode ter médios e agudos nessas placas de baixo. E altas frequências nas placas de cima, cada uma com seu controle de volume separado, as placas de fonte, um ou dois transformadores, a sua escolha. Isso é uma coisa que depende de você. Não há problema se você quiser um sistema mais completo, uma placa para graves. Você pode ter dois canais esquerdo e direito em full range, que são os de cima, em faixa ampla. Esse é o reforço de graves, apenas o do meio. Esse para médios e altas frequências. Pode ser ligado em médios e altas e tweeters, em mid-range e tweeter. Pode ser ligado só alto-falante de médios, com filtro para tweeter. Esses dois embaixo não estão montados. São só para agudos, entrada C. Esse é o sistema mais complexo de todos, né? Você pode ter o DXS misturado com o DX Classic, aplicando o DXS apenas para grave, pelo fato de que ele é muito mais possante. Mas ele vai precisar de um filtro de subwoofer do Nabucco ou ser ligado a um alto-falante dedicado chamado alto-falante de subwoofer que só reproduz frequências baixas. Não se preocupe. Se você quer qualidade, se você quer ir para o paraíso musical, tenha o seu amplificador DX.